Every brother was caught in the crossfire. Deu um tapa e já passou pelo Gaston, viu o goleiro adiantado, bateu no travessão, olha o gol! Gol da Venezuela! Salomão rodou número 9! Tom Silva viu o goleiro adiantado, bateu pro gol, o Muslera tocou na bola, ela bateu no travessão e...